Vamos abaixar a parte de trás da língua e elevar o céu da boca. Tem que fazer isso quantas vezes? A gente pede para fazer durante 1 minuto, mas abaixa, relaxa a musculatura, engole, daí faz mais um tempo. Mantém de novo contraído. A gente pede uns 3 segundos. Deixar 3 segundos contraída a língua. Contraído. Agora abaixa a parte de trás da língua, eleva o céu da boca. Aí... Como é que é elevar o céu da boca? Na verdade, elevar o céu da boca, a gente começa produzindo o A. Eu vou pedir então para ela, com a língua, varrer o céu da boca. Fazer um movimento de frente para... Não, só varrer. Varrer mesmo. Aí... E a gente geralmente pede pro paciente não mexer o queixo, né? Controlar, para realmente quem fazer o esforço é a língua. Vai com a língua para frente e para trás? Não, só de frente para trás. O que ela está fazendo aí? Aqui ela está apertando o músculo da bochecha. A gente vai fortalecer essa musculatura para ajudar ela a ficar de boca fechada. Ela está tentando empurrar o seu dedo para dentro. Eu puxo ele para fora, ela empurra para dentro. Agora esse daí tem que ter uma outra pessoa para fazer? Esse não, esse o próprio paciente consegue fazer. Então a gente vai pedir para ela apertar nessa região aqui, para usar esse músculo aqui e não aqui na frente. Então, da bexiga, a gente vai querer que ela fique com a bochecha, o músculo da bochecha contraída, o do lábio também, né? E ao mesmo tempo inspire, jogue o ar aqui para baixo, na barriga. Tem que encher embaixo. Enche usando a barriga, coloca a mão aqui como apoio, sente encher. Na hora que ela sopra, ela sente toda essa musculatura aqui contraída.